ver, essa é apenas uma pequena amostra do que o nosso Gerd Fliger vai contar para todo mundo, inclusive para vocês italianos, meus amigos. Muito obrigado por essa votação maciça no portal Mário Limpo do Brasil. Muito obrigado, mesmo. Olha, na minha mão direita, cola Guaraná Jesus, o sonho cor-de-rosa de todas as crianças. Eu me criei tomando cola Guaraná Jesus, um produto genuinamente maranhense, que hoje está no, integra a, o holding da Coca-Cola. Mas a Guaraná Jesus é, na verdade, o sonho cor-de-rosa de todas as crianças e embalou os meus sonhos de infância. Mas a cola Jesus deve ter embalado também os sonhos do Dr. Oswaldo Rocha, que desde cedo veio de sua terra natal, interior maranhense, e aqui conseguiu, através de sua competência, vencer na vida. Se conta rapidamente, Dr. Oswaldo, um pouquinho da tua infância, um pouquinho do que significa viver numa fazenda, a emoção de ter nascido numa fazenda bonita, né? E falar um pouquinho dessa parte, depois você fala da maçonaria e depois você fala do Rotary, que será um prazer imenso ouvir você nesses detalhes, tá bom? Dizer que realmente eu nasci no interior de Pedreiras, na fazenda Santa Cruz, distante 23 quilômetros da cidade. Eu vim ao mundo em 20 de março de 1939 e só depois de 14 anos na fazenda, relutante, brigando para não vir para a cidade, para não estudar, embora meu pai tenha contratado professora leiga para dar os primeiros passos para a gente, a parte de leitura, famoso ABC. E teve uma dessas professoras que já tinha uma certa cultura, um certo grau de ensino, que nos levou a começar realmente a aprender o primário. Mas eu gostava tanto do interior, tanto da fazenda, de armar a boca para pegar o pássaro, fazer o quebra para matar o pássaro, e tanger o boi na bulandeira. Meu pai tinha engenho de cana, fazia rapadura, fazia o aguardente, a famosa cachaça de Antônio Rocha, que realmente levou nome. E foi batizada de Dengosa. A Dengosa teve registro, a Dengosa circulou na região. Vendia muito, mas o mel de cana, a garapa e a rapadura davam de cana de ferro nela. Todo mundo que encostava na fazenda queria realmente o melado, ou queria a rapadura, para quebrar o jejum, para merendar e às vezes até para almoçar. Já traziam a farinha e encostavam ali e com a rapadura faziam o seu almoço, a sua refeição. Já um pouco maior, fui responsável por uma quitanda que meu pai tinha, que na realidade vendia de um tudo, molhado, seco, remédio, tecidos, tecidos grosseiros, a mescla e outros, e que quebrava o galho de muita gente, não só dos trabalhadores, mas dos circunvizinhos, dos povoados próximos de Santa Cruz, que era o nome do povoado, e Fazenda Santa Cruz, o nome da propriedade de meu pai. E quando vim para estudar, realmente eu já estava bem crescido, com 14 anos, no Instituto Rui Barbosa, o professor Duval Pastor Vidigal, e logo recebi um apelido, Girafa, porque eu era grande, junto com as criancinhas, todo mundo pequeno e tal. E no final da semana, tinha uma história de uma avaliação, e nessa avaliação, quem perdia levava a palmatória do colega. E aí já imaginou, eu grande, pegando de palmatória, apanhando de palmatória de um garotinho ou de uma garotinha, aí eu tinha que me esbanjar para estudar, para não perder de jeito nenhum. E o carnaval? Eu fiz até uma crônica sobre o carnaval da minha juventude, que foi título de um livro meu, em que a gente brincava o carnaval na fazenda, batendo com o pau numa lata vazia e jogando maisena nos colegas, nos companheiros. Era assim a nossa brincadeira de carnaval.
ninguém realmente bebia, ninguém realmente fumava. Todo mundo perguntava se a gente era protestante. Na época não chamava evangélico, chamava protestante, porque meu pai não bebia, minha mãe não bebia, nenhum dos filhos foi viciado ou em fumo ou em álcool. O carnaval transcorria assim. Quando eu vi carnaval em Pedreiras, já foi uma novidade muito grande. Já tinha os blocos, já tinha os bailes, mas o carnaval mesmo eu fui ver quando cheguei em São Luís. Vim para morar, para estudar, para trabalhar. E aqui cheguei em dezembro de 1957. Resultado é que consegui fazer o curso médio e o curso superior. Me formei em Direito, fiz a minha especialização em Direito Trabalho e Previdenciário e consegui, através de vários empregos, três mais importantes, um no Departamento de Estrada de Rodagem e outro no INPS e, finalmente, no Ministério do Trabalho, já como Fiscal do Trabalho. Começou como inspetor do trabalho e depois me aposentei como fiscal do trabalho. E, posteriormente, esse cargo foi transformado em auditor fiscal do trabalho. Inclusive, me aposentei nesse cargo com as vantagens de delegado regional do trabalho, porque eu fui delegado regional do trabalho substituto e exerci várias vezes o cargo em substituição.